O descarte regular de lixo em um terreno baldio localizado na rua Flores da Cunha ao lado da escola Nossa Senhora do Carmo continua. O descaso já foi abordado diversas vezes aqui na Lagoa TV, mas a falta de conscientização por parte de algumas pessoas prejudica o trabalho de limpeza da Secretaria de Meio Ambiente. Recentemente, um web espectador registrou carroceiros descartando restos de lixo neste mesmo local. A Secretaria de Meio Ambiente informa que o descarte de lixo em lugar indevido é caracterizado crime ambiental previsto em lei e passível de multa para quem for flagrado realizando este tipo de infração.